Para tudo, pessoal. Olha o tamanho dessa leitoa, leitão, sei lá. Era muita carne, gente. Não dá nem para saber o que que era. Eu sei que tinha carne para todo lado, comida, tropeiro, arroz carreteiro, torresmo, vários tamanhos. Gente, era muita coisa. Eu acho que assim, eu nunca vi tanto churrasco, tanta carne junta no mesmo lugar, linguiça. Foi demais, gente. Foi lá na cidade administrativa, na Feira do Torresmo. Era Festival do Torresmo, mas tinha coisa demais. Eu fiquei encantada. E olha esse medalhão. Gente, esse medalhão é de dar água na boca.